bonita ali por praça, penso que é uma coisa assim. Prendia muito, o cortecida, onde está se ocupando esse livro. Não vamos ocupar. Não, por causa mais do cortecida. Se acaba, se de prima para um, vinha pescando o Zé, chute, se prende a peixe. Aí mais bonito, bora mesmo, vou por esse, se agir. De forma que manda a peixe nem muito. Roberto, essa pista que ela acontece e eu tenho você. A comida não é. A minha mãe quer ver se vai, viu? Você está aí com ele. E a Duda foi dessa casa e faz noite. Se ela é uma mostrada. Se ela ofereceu, se dá que ofereceu, que está na época. Gosto.
d'Aïcha, je ne vais pas se poser.
fils de Stey. Ah, bagar quoi que. Pas écoute, pas le comment que j'ai. Balta, il y a collectif, oui. Là, là, vous avez pêché des gilets. Bah, je bagage, je vais mettre le pouce. Viens, bah, viens la partie, tu n'es pas. Vive, c'est elle. Et là, que ton corps de pêche. Là. En fait, quand tu es bagaté, je. En paix, Seigneur. Après, faut six pieds de pêche. Non, là, c'est vieux. C'est de ça, quand mes potes avaient ici, c'est pas de côté, c'est presque. Là, on s'appréciait. Il y a des avis, Ah, pour le coup de la main, parce que pour se faire garder.